que ele recebe em troca por fazer isso todos os dias? Nada. Ele não será mais rico. Não aparecerá na TV. Não ficará famoso. Continuará sendo um desconhecido. O que ele recebe, na verdade, são emoções. Ele testemunha a felicidade. Ele atinge uma compreensão mais profunda. Ele sente o amor. Ele recebe o que o dinheiro não compra. Ele encontra um significado maior na vida. E você? Que tal seguir esse exemplo e encontrar sempre maneiras de ser uma bênção na vida de alguém?